Vamos lá, continuando aí, acredito eu que hoje vamos solucionar o problema do barulho altíssimo que estava dando no carro. Eu, depois de ter, feito chicote devido ao que o carro pegou fogo, ele ficou com barulho de escape, né? Aquele barulho alto, como se tivesse o coletor queimado. Mas na verdade, depois de desmontar tudo, trocar a junta do coletor de escape, troquei a junta da tampa de válvulas, troquei a junta do coletor de admissão. Ele ficou com um barulho muito alto, um assobio muito alto mesmo. O carro funcionava perfeito, andava e tudo, mas com um barulho muito alto. Fui num colega ontem, fiz um teste do coletor de admissão, troquei aquele ali, peguei um dele, coloquei nada. O outro colega me emprestou outra tampa, eu coloquei a tampa, não era a tampa, e aí me deu um estalo. A única coisa que eu não troquei de novo foi a junta da tampa de válvulas. Essa é a nova Sabor. Essa Sabor aqui, ó. Comprei ainda há pouco. Deixa eu focar aqui. Foi muito baratinho, foi R$20. E comprei os kits da injeção também. De novo, porque tá meio ruimzinho ali, ó. Esse já é novo, mas gastou. Olha como é que tá aqui, ó, bem próximo da capa dos bicos. Aí, olhem só, essa aqui era que tava no carro, que veio do kit da internet. E essa que eu vou colocar agora. Dá quase o dobro do tamanho. Então, qual é a minha suspeita? Que eu vou comprovar agora. A tampa não encaixa por conta da altura dessa junta. Segundo o profissional ainda há pouco me falou, essa junta ali é da C10, que é a mesma do Ômega, porém ela é mais alta. Então vamos fazer o teste ali e ver se vai solucionar, beleza? Valeu! Resolvido, funcionando redondinho, ó. Realmente era a junta mais alta. Fica a dica, né? Sempre fazer as medições. Nessa vez eu dei esse vacilo que eu não medi a junta. E aí ficou essa falha. Mas agora tá aí, ó. Funcionando redondinho.